Hoje desvendamos um pouco deste desafio, desta viagem maravilhosa pela gastronomia e vinhos da região centro. Cozinhar é uma forma de viajar, de descobrir, de se deixar emocionar. Foi disso que fomos à procura e é isso que celebramos à mesa. Um romance sobre produtos, lugares e, essencialmente, pessoas. Pessoas que fazem da região centro um tesouro de ingredientes, receitas e sabores sem igual. Venham comigo. Nosso engenheiro que já está aqui à nossa espera para nós podermos conhecer um bocadinho mais desta preciosidade, não é? Sejam bem-vindos. Neste caso aqui, bom, é o hotel destas preciosidades, não é? Sim, destas heroínas. E aqui está o António, que é quem cuida delas. Olá! Que é quem cuida delas todos os dias. Todos os dias. Não tem férias. O animal é o agente principal do sucesso de um bom queijo e de um bom leite, não é? Sem dúvida. Portanto, tem que ter o cuidado da alimentação, o cuidado de saúde. Os cuidados começam, desde logo, a pastagem, a alimentação, não é? Os aspectos sanitários e depois, o que aqui também pode ser tido como exemplar, é os cuidados de bem-estar animal, não é? Exato. Portanto, o local de Sim, permanência... Sim, é isso mesmo, não é? Quer dizer, eu quando dizia que é um hotel, é mesmo um hotel, porque as condições que têm aqui são condições ideais para eles. E elas agradecem isso retribuindo na produção. Exato. Não é? Eu não sei se eu vou conseguir pegar no borreguinho. Eu estou-lhe a pegar bem, não? Ele não se vai queixar. Aldeia típica. Estamos aqui à parte do reino animal, não é? Eu não vou perguntar se esta é a melhor raça do mundo, porque vai-me já dizer que sim, mas qual é que é diferente? O que é que me distingue? Epá, a carne em si já é uma carne que tem um gosto diferente, é uma suculenta, é o paladar. Que eu gosto disto. Deixe-me servir. Muito obrigado. Porque você é que é aqui a estrela também da companhia, com a sua esposa e com o resto da sua família. Bom apetite. Chegamos aqui ao paraíso. Isto aqui é o paraíso. Completamente. Mas é um paraíso bem quente. Olha que isto é um paraíso. O leitão é provavelmente a carne, um dos pratos que melhor identifica Portugal, não é? Assumindo que não percebia nada de leitão, o que é que era para mim importante saber? A lenha é muito importante. Nós gastamos vide, que é os aproveitamentos da vinha, forno de lenha e lenha escolhida a dedo. Depois, matéria-prima, não é? Pretendemos manter a qualidade. Ah, pois é. Esta crocância diz muito. E depois nós olhamos aqui para o leitão e nós não vimos aqui a gordura. Eu disse que tinha alguma resistência à temperatura. Está ótimo. Vocês depois provam, se vierem ao Rei dos Leitões. Diga-me uma coisa, como é que habitualmente a chamam? Alice, Tia Alice, Dona Alice, como é que Olha, a chamam? Olha, fizeram-lhe o nome Tia Alice. E ficou sempre Tia Alice? Sempre. Tornou-se especialista numa série de pratos, não foi? De bacalhau, à sorda, à chanfana... E nós fomos aprender com uma amiga da minha filha. Comecei cá a inventar também. A fazer à sua maneira? Pus à minha maneira. É à moda da tia Alice. Pois é. Se pudesse escolher, qual é que é o prato que mais gosta de fazer? Eu queria fazer tudo. A sopa de peixe, ela tem uma afetividade muito grande, porque foi de alguma maneira afinada pela sua esposa, não é? Foi mesmo uma criação dela. Uma criação e ela, da esta própria sopa receita. Hoje tem um nome, de, tem um nome. Sopa de peixe da Dona Helena, que era a minha falecida, a minha mulher, que ficou, que nós depois dela falecer, ficou o nome dela na sopa. Portanto, isto aqui, lá está, é produtos, pessoas, não é? Sentimentos, que é isso também quando as também pessoas vêm conta, ao seu restaurante. Exatamente. Uma prova de vinhos num ambiente único, Exatamente. Não é? Muito bem. Saúde.
Pois foi apanhado há bocado. Isto é que é o segredo. Basta o pimentão. A nossa visita aqui às Berlengas também quero, de alguma maneira, mostrar isto. Primeiro, as pessoas que pescam o peixe. O cuidado, o esforço, a dedicação e a coragem. Temos um peixe, de facto, único. Temos uma paisagem única, cozinhado por pessoas únicas também, mas isto é mesmo muito, muito diferente de qualquer coisa que nós possamos encontrar. Está aqui há muitos anos já? Estou, desde os 4 anos. Até hoje foi ontem? Foi. A sardinha agora é um espetáculo. Para mim é o peixe mais saudável. E como peixe cru? Para mim, o peixe tem que ser cozinhado. Para mim, como é que eu fazia a este peixe? Eu amanhava este peixe. Limpar bem. Isso, limpar a vantagem bem. De vir aos mercados é essa, limpar é que vocês muito, têm um conhecimento. Limpar muito bem. E têm muito cuidado com o peixe, ao contrário de que às vezes a gente vamos é a outros sítios e temos. Como você pode ver, está a ver aí? A vantagem de nós, quando vamos aos mercados, é que primeiro temos este conhecimento das pessoas que estão cá todos os dias e que nos ensinam e que fazem isto há muitos anos. Depois tratam o peixe desta forma maravilhosa, que agora cabe-nos a nós e até nos ensinam a cozinhar, que é uma coisa fantástica. Eu, Fernanda, vou roubar esta sim, dourada sim, para sim, o meu sim. almoço. Vai, até tá pode bem? Levar, para os meninos têm. Fica muito bem. Beijinho. Para você também, saúde. Vou embora. Continuação. Tchau. A Casa do Cor é um projeto de paixão que nasceu há 20 anos, foi um sonho que se tornou realidade. É um hotel num espírito familiar com muitas experiências. Portanto, os vinhos eu já percebi que é exatamente ao mesmo nível daquilo que são os vossos projetos. Não é de alta qualidade, é tudo de altíssima qualidade. Na Beira Interior, hoje em dia estamos todos apostados em fazer bem. Nós queremos ser os relojoeiros da Beira Interior. Queremos fazer muito pouco, mas queremos fazer bem feito. Chefe Mário Rui, não é? Amigo e grande chefe de cozinha e que agora nos presenteia aqui com uma mesa gigante, não é? Estamos aonde nós? Estamos em Monsanto, a aldeia mais portuguesa de Portugal. Achas que é errado nós dizermos que é provavelmente a região que mais produtos biológicos tem em Portugal? Idenha Nova é a primeira biorregião de Portugal e acho que todos os produtores têm feito um trabalho interessante para alavancar essa nomenclatura, que é importante, e tem trazido um grande benefício para os cozinheiros, porque temos produtos que são genuínos, que são feitos com cuidado, com calma e isentos de químicos de síntese. Que venham então esses produtos para nós. Temos uma mesa ainda mais rica. Não? Ótimo, boa, combinado. Pronto. Encontramos habitualmente, entre outras coisas, cabrito estonado. Portanto, já sabemos que é um cabrito que em vez de ser gelado, portanto a pele é tratada sim, de outra é maneira. É estonado, sim. Não é? Sim. Depois tem um outro aspecto, não é? Sim, sim, sim. E pronto, temos aqui o nosso cabrito. Vamos lá então provar aqui o nosso pitel. Já tinha provado alguma vez? Vou provar agora. Ah. Este vou provar agora. Este. Saúde e ao cabrito estonado. É verdade. Isto aqui logo recebido no meio da natureza, João. Bom dia. Bom dia, bom dia. Estás bem? Sim. Estamos aqui no paraíso? Ah, sim. Pelo menos é o meu paraíso. Este projeto chama-se Monte Silveira Bio. O objetivo máximo é pôr os animais a fazer o trabalho das máquinas para tentarmos reduzir ao máximo a pegada de carbono. Não são forçados, não lhes é imposto nada. Tentamos agarrar no que é o comportamento normal desses animais e repercuti-lo durante o seu ciclo de vida. Nós vamos repetir esta visita daqui a 5 anos. O que é que nós podemos encontrar aqui? Uma coisa que é certa, solos, uma melhor qualidade de solos e uma melhor qualidade de produtos.
Olha lá, Pedro, como é que estás? Está tudo bem? Bem disposto? Fino é Coimbra. Fino é Coimbra, é Coimbra. E cerveja também é Coimbra. Olha, Pedro, resta-me agradecer. Já levo aqui uma lição gigante sobre cerveja. Portanto, façamos um brinde à nossa. Um brinde. À Praxis, Coimbra, como é óbvio. Um brinde à cerveja de Coimbra. Obrigado. À nossa. Uau! Está à vontade a moto a fazer assim, quase. Uma paisagem fantástica. Como visitante, como é que nós conseguimos descobrir esses sítios como este? Exato, exato. Um dos trabalhos que o Estrela Geoparque tem feito, e sobretudo agora depois da classificação da Unesco, é a catalogação e a disponibilização dessa informação para o grande público. E agora ficamos... Contemplamos. Só olharmos para este magnífico território e paisagem. Todo o projeto gira em torno da sustentabilidade. E o burel aparece aqui porquê? O burel aparece nos projetos por ser um tecido utilizado na região, não é? E um pouco pela paixão da engenheira Isabel Costa e do Dr. João Tomás. Quando iniciou um projeto da Casa das Penhas Douradas, a Burel Factory nasce pouco tempo depois. E depois também temos aqui esta componente visual que é incrível, não é? O sítio é muito bem escolhido. A vista é magnífica. Arrisco-me a dizer que deve ser das melhores vistas em Portugal. Que as pessoas que nos visitam podem usufruir da serra ao longo do ano inteiro. Olá, bom dia. Bom dia. Bom dia. Portanto, quando uma pessoa visita, tem acesso a tudo isto, não é? Tudo portanto, isto. Qualquer pessoa que venha, neste caso, a Viseu, pode vir aqui. Estas senhoras, de facto, estão disponíveis para poderem ensinar todas estas tarefas aos visitantes, se assim for oportuno. E ainda existe muita gente a fazer este trabalho aqui, todos os dias? Muitos não? Dias. Não. Muitos dias. Muitos dias. Sim, já está, muitos dias. Encontrar isto assim, não é? É de facto um motivo de grande orgulho, de certeza. Preservar este património cultural, esta tradição de uma forma tão genuína e completamente artesanal, portanto, uma arte ancestral, é de facto uma preciosidade. O meu coração, ai, se me tivesses pedido, agora já tu não dou, ai, já o tenho prometido. Um dia que ainda não a vi hoje. Olha, chefe! Olá, Salete, como está? Bom dia, está boa? Tudo bem, chefe. Os travões é que são mais ou menos como eu. Bem a fundo. É pito e tu. O vinho começa na vinha, seguramente. Estou ansioso para provar esse muito azeite. Bem, vamos, vamos lá. Lá ver. Eu arrisco-me a dizer que este é um azeite que dificilmente alguém não gosta. E este bem, é sempre oficial. Azeite vigésimo, biológico? Sim, para ser comercializado é, se algum sair em alguma das fases do processo que não seja, não. Obviamente não é comercializado, não é? Olha, não sei se algum dia fez, deve ter feito com certeza um brinde com o ouro líquido, como nós gostamos de chamar. Exatamente. A nossa. Bom dia. Como é que está o meu caro amigo Diogo Rocha? Está tudo bem? Ele agora já está a transformar o milho em farinha. A qualidade do milho é extremamente importante. Então, olha, eu vou-lhe levar a farinha, bem haja, e eu saio aqui com o meu amigo Firmino, que é todo enfarinhado. Com farinha no peito. Então vá, bem haja, até já. Como gosto ao Diogo, um abraço. Como
Como é que está? Tudo bem? Bom dia, tudo bem. Bom dia. Então querem saber sobre... Queremos saber tudo. Queremos saber tudo. Este vosso sal não leva qualquer tratamento. Nada, pois o sal, este sal aqui é direto, é puro, sim. Este vai mesmo para consumo e a gente quer o sal miudinho, já está aqui. Pede flor de sal, está a ver já a flor de sal? É isso. Miudinho, que é um espetáculo. Isto podes provar isto assim, não podes? Pode. É salgado, não é? É bom. Pois já nesta vida desde 13 anos. Já está dada. Se é super linguias. Exatamente. Então eu agora vou esperar mais 20 minutos para comer mais estas. Se calhar já tenho vontade para comer outra. Não se acha? O senhor faz uma cozinha incrível, graças maravilhosa. Graças. Muito obrigado. Foi um gosto. Porque bem, haja nós. A casa é vossa. Há sempre esta preocupação do que é conventual, não é? Sim. Nós, ao longo dos anos, temos dedicado à arte da doçaria conventual e replicar as receitas que se faziam, que as freiras faziam. E esses doces nós fazemos tal como elas faziam há 5 séculos atrás, da mesma forma. A cornucópia é a menina dos olhos de ouro. Passo lá a perceber porquê, a maneira como está a fazer, não é? Esse crocante, a massa. Já tínhamos uma massa crocante. Eu vou tirar esta, que foi a que acabou de escolher, que vai ser para mim, que é especial. Não sei se algum dia fez algum brinde com uma cornucópia. Mas vamos fazer. Se nunca fez, olha, vamos fazer nós. Obviamente, aqui entre nós, no centro de Portugal e na Alcoa, garantimos que são, é tudo coisas boas. Muito obrigada. Saúde. Enchido Jaulino, a indústria de carnes. Jaulino, que é o nome de família, do que meu já vem do seu pai. Já vem do tempo do meu pai. E vai manter para a sua filha. Portanto, fazemos enchidos, fazemos tudo isso. Fazemos tudo, portanto, mantemos a tradição como era no tempo dos meus avós. E depois há aqui um enchido que é muito específico da região, que é a morcela de arroz. Exatamente. Não é? Está a ver a carne magra. A nossa morcela tem sempre carne magra. Tudo feito ainda tradicionalmente, com pouca quantidade, mas melhor qualidade. Sérgio, olha, nós estamos aqui primeiro numa região que não é só a pera, tem muito mais do que peras, tem frutas e até alguns legumes. Portanto, eu parto de pessoas que têm a ver com o clima. Como temos muita umidade e muitos nevoeiros na zona do oeste, ela cria-se assim. Por isso é que a pera roxa é conhecida mais pela pera de roxa do oeste, é diferente das outras todas. Uhum. Só Portugal é que tem esta pera e praticamente só esta zona do país é que tem esta pera. Acha que já sei apanhar peras? Fiz bem a técnica. É bom que tenha os dentes bons porque esta pera é mesmo crocante. São os dentes bons e a pera é ótima. Se isto não é uma história de amor, não sei o que será. Aqui entre nós, venha saborear a região centro.